Boa noite, minha gente linda. Olha aqui onde é que a bruxinha tá, gente, no meio do nada, ó. Só presta atenção que eu tô aqui no meio do nada, ó. Olha a serra, olha a lua como tá linda, gente, ó. Falei que eu ia fazer uma fogueirinha aqui, no matinho, no sítiozinho da bruxinha. Isso aqui é um poço. Pocinho, tá precisando de limpar, faz tempo que eu não venho, sabe? Então tá tudo assim ainda. Mas tá aqui, gente, olha. Olha que lugar gostoso. Olha só o tamanho dessa fogueira. Já queimou bastante. Agora tem que colocar mais lenha, né? Porque não pode deixar o fogo baixar não, porque tem muito bicho. Muito pernilongo aqui. Se não colocar lenha, gente, ninguém consegue ficar aqui não. É muito bicho. Mas tá indo. Nossa, a lua tá linda. Escondida ali. Cadê?